Essa Dragon Lore Souvenir acaba de participar em uma polêmica insana no que poderia ter sido um dos maiores recordes até os dias de hoje de venda de skins de CS. Bom, basicamente o que acaba de acontecer durante essa última semana é um perrengue chique da China aí que basicamente envolve essa Dragon Lore Souvenir, que na realidade é uma das AWPs Dragon Lore Souvenir mais cara do mercado de skins de CS, devido a esse conjunto aqui de um float muito baixo. Factor New e adesivos com o melhor adesivo, basicamente no Scope, que é a assinatura do Pacha Dragon Lore Souvenir. Em Factor New, apenas 17 existem, então esse é o principal fator esses skin ser tão rara. E entre algumas aqui que perderam adesivos e outras que ainda estão completas, apenas pouquíssimas possuem assinatura no Scope. Pelo que eu consigo rastrear aqui, essa seria a única outra Dragon Lore Souvenir Factor New onde a assinatura está no Scope da Alp. Então eu falei tudo isso basicamente para resumir me aí para vocês a raridade dessa skin. Apesar dela de não estar tão insana no CS2, não tô gostando tanto dos adesivos dourados nesse momento, mas quem sabe a Valve não conserta. Pois bem, essa skin aqui fez parte de uma polêmica que aconteceu aí durante a última semana envolvendo um colecionador da China e um outro colecionador gringo. Basicamente a história é a seguinte: essa Dragon Lore Souvenir Factor New do Pasha estava listada à venda por um valor aí na moeda da China que é o Renminbi, né? Tava 3 milhões de Yuan. Isso dá pra gente 2 milhões de reais E essa listagem estava aqui no Buff 163, o site de skins da China, né? E reparem aqui que ranqueando todos os itens do site, a mais cara skin que tem aqui à venda é exatamente uma Dragon Lore Souvenir Factor New. É basicamente o item mais caro das skins do CS, se não for levar em conta combinações raras como pattern e adesivos. Essa Dragon Ball souvenir estava listada aqui no site Buff163 por 3 milhões de Yuan. E aparentemente, esse colecionador aqui tentou comprar essa AWP. Eu li essa história por trás dessa polêmica aqui no Twitter, tá? E aqui a gente vê a print desse colecionador, o Megalodon 888, que teria tentado comprar a skin de AWP. E nessa outra print que tava no Twitch, era basicamente um TikTok, um Duo Win, que é o TikTok da China, de um colecionador falando a respeito dessa venda, dessa transação. Mas eu tentei rastrear aqui em chinês, não encontrei. Basicamente, se a gente dá um zoom aqui, a gente consegue ver que o comprador Megalodon888 estava comprando por 3 milhões de Yuan essa WP Dragon Lore Souvenir Factory New. Mas, por algum motivo, o vendedor dessa WP não entregou o item. Cara, isso aqui é histórico. Ele basicamente rejeitou a proposta de venda por esses 3 milhões de Yuan, que dá 2 milhões de reais. Esse seria um recorde de vendas aí no site da China, galera. Em dólar, isso daria 400. E 10 mil dólares. E tipo assim, são poucas as skins do CS que podem valer tanto como essa. Eu já falei dessa Dragon Lore souvenir no canal antes. A estimativa era que ela valia um ano atrás cerca de 250 mil dólares. E ver hoje em dia o vendedor negar uma proposta de 410 mil dólares por ela me faz pensar que as skins super high tier do CS estão valorizando muito de uma maneira silenciosa. E bom, isso me faz até pensar quais seriam hoje em dia as 10 skins. Mais caras do CS2 Um assunto que a gente já fez vídeo sobre Lá no CSGO, e agora o mercado mudou Um pouco, e eu acredito que essa WP Dragon Lore, em especial aqui Essa do Pasha, ficaria entre os Três ou quatro itens mais Caros do CS2 no momento Tem uma Alpha Dragon Lore Que me vem na mente aqui, que pode custar tanto Quanto essa souvenir aí do Pasha Que seria essa souvenir com quatro Titans holográficos, né? História maluca Por trás dessa skin, alguém raspou Esses quatro adesivos, muito provavelmente a mesma pessoa que acabou colando esses Titans. E ela é Factor New, essa AWP aqui. Então, assim, cara, isso seria um flex máximo. Eu penso que essa skin aqui pode custar também perto de 400 mil dólares hoje em dia. E para vocês poderem ter uma comparação, assim, mais ou menos. Essa foi uma AK-661 com quatro Titans. Que ela foi vendida no passado aí por 400 mil dólares. Então, digamos que essa Dragon Lore aqui tá no mesmo patamar dessa outra skin raríssima, né? Que é uma AK-661 Stat Trek Com quatro do adesivo mais caro do CS. Então estamos falando aqui de uma skin que custa esse preço aí absurdo. E bom, continuando a história, então o que que aconteceu? Essa AWP nem tá listada mais aqui no buff. E o colecionador por trás dessa polêmica é esse chinês chamado Nico. Coincidentemente ou não, eu já fiz vídeo aqui no canal sobre o inventário dele, mas vamos relembrar, tá? Esse é um colecionador que eu particularmente conheço aqui. Ele é basicamente o único colecionador do mundo que conseguiu reunir no mesmo inventário três Dragon Lore Souvenir Factor New ao mesmo tempo e ela tem stickers, não são aquelas zoadas que os stickers foram raspados ao longo do tempo. O que esse colecionador fez aqui, cara, é único. Não existe outro colecionador no mundo nesse momento com três dessas. Basicamente, só essas três skins aqui fazem o inventário dele passar de um milhão de dólares de valor no momento, cara. Sem contar essas outras skins insanas aqui que ele também tem, né? Basicamente, todas as skins high tier. Mas o que é mais caro no inventário dele realmente são essas três Dragon Lores. E eu não sei se ele tava listando para alguma outra pessoa vou comprar, eu li alguns comentários na internet, tá? Ou se ele simplesmente estava listando ali no site para chamar uma atenção. Mas como ele tem outras duas, eu só queria mostrar para vocês o nível desse colecionador. Ele tem aqui um milhão e meio de dólares investido em skins de CS. Recebeu uma oferta de 410 mil dólares, não quis vender. Essa história, digamos assim, não é inédita. Já aconteceu isso no passado, né? Com essa famosa Carambit 387 Factor New aqui que o dono dela recebeu uma oferta aqui em euro era 1.2 milhão de euro. Naquela época, convertendo para dólar, a oferta era de um milhão e meio de dólares. E ela foi negada, então não é algo inédito um colecionador de skins negar uma proposta gigantesca para vender aí sua skin para outra pessoa. Isso aconteceu já no passado e acaba de acontecer de novo com esse colecionador aí, o vendedor, né? Que inclusive aquelas Dragon Lores são algumas skins inventadas dele. Ele também tem aqui uma AK661, coisa linda. Tem uma extensa coleção de facas, várias skins Emerald aqui, facas safiras. Então assim, galera, muito doido essa história, tá? Aparentemente já aconteceu no passado, tá? Eu cacei aqui, encontrei esse short aqui, falando dessa mesma Dragon Lore Souvenir Factor New, que no passado o Anomaly tentou comprar por 2 milhões de yuan, e aparentemente esse Nico, novamente aí, não entregou a skin, agora que ela foi vendida por 3 milhões de yuan. Basicamente, eu acho que ele quer deixar ela anunciada só pra aparecer de uma maneira estética no perfil ali de venda da loja dele no Buff, e pra que as outras pessoas saibam que ele tem, né? E no momento ali que elas buscam por Dragon Lore Souvenir Factory e acaba aparecendo as skins dele, mas é como se elas não tivessem a venda. E agora foi alguém lá e clicou no botão de vender, o negócio funcionou e mesmo por essa oferta aí de 410 mil dólares, o colecionador não quis vender. Caraca, deve ter coçado para vender ali mas ele não sabia quem que era o comprador e talvez ele pensou que poderia vender por um valor ainda maior e possivelmente podemos colocar aqui uma teoria de que ele foi ganancioso, tá? E ele pode usar no futuro essa oferta para tentar conseguir uma oferta Oferta ainda maior, tipo assim, recebi uma oferta de 410 mil dólares e neguei, não quero vender por isso, quero meio milhão de dólares. Pode ser que acabe colando, né? Mas que doideira! E essa seria registrada aí no site do Buff a maior transação do mundo se ela tivesse acontecido. Muito mais sobre o mercado de skins CS aqui no canal, então ativa as notificações, acompanha todos os vídeos que eu solto. A gente se vê na próxima, um abraço, falou.